bem com vocês? Olha onde eu estou, em Piranhas, aqui em Alagoas. Muito lindo, sério. Eu vim passar o Dia dos Mães aqui com a minha mãe e também com a minha irmã. Estou, assim, ansiosa para poder gravar para vocês. Esse lugar é lindo, juro a vocês, é muito bonito. Eu já vim aqui, só que faz muito tempo, né? Foi no colégio, né? Acho que foi em 2012, tá? Quando era nono ano, se eu não me engano. Aqui, 2012, 2011, por aí, bicho, tô velho. Estou hospedada na pousada Porto de Piranhas e olha, eu estou amando essa pousada. E por coincidência, o gerente é meu colega que estudou comigo lá no colégio, no Master. É isso aí, gente. Vou mostrar para vocês tudinho, né? Mostrar a cidade, os passeios. Fique comigo até o final do vídeo. E se você ainda não se inscreveu no canal, já se inscreva, dá aquele like, é muito importante para mim, viu? Também ative o sininho, que toda terça-feira, às 6 horas da noite, tem vídeo novo, me sigam lá no Instagram. Vou colocar aqui a mesma coisa do YouTube, arroba desde início. Enfim, bora mais o vídeo? Bora conhecer a pousada Porto de Piranhas. A entrada é uma graça e quem for meu seguidor já garantiu 10% de desconto na hospedagem. Fica comigo até o final do vídeo que irei mostrar mais detalhes. Bom, gente, vou mostrar pra vocês agora o quarto onde eu estou junto com a minha mãe e com a minha irmã. Dessa vez, quem tá junto comigo gravando é a minha irmã, já não veio. Então, bora lá. Vem cá, vamos. Tô no quarto 1, tá? Sejam muito bem-vindos. Vou mostrar primeiramente logo o banheiro. Vem cá. Eu gostei bastante de banheiro. O box, achei bem legal. O chuveiro, mostra aqui, vamos, o chuveiro. Ele é muito, muito, muito bom. O quarto que eu tô é o quarto triplo, né? Minha mãe e minha irmã vão dormir aqui. Eu vou dormir nessa cama de solteiro, que eu prefiro. E também tem um frigobar. Mostra aqui, vamos, frigobar. Muito frigobar vermelho, né? Vamos ver o que tem aqui. Refrigerante, cerveja, água, né? Tem chocolates aqui também. Tem a senha do Wi-Fi. Tem TV, ela é smart. Também tem essa cabeceira aqui, que eu já coloquei as bolsas, né? Vem pra cá, vão. Também tem esse armário. É armário, né, vão? É. E aqui tá a mala. Vem pra cá. E tem o espelho. Agora eu vou mostrar essa vista que é lindíssima aqui do quarto. Olha só, eu fiquei encantada logo quando vi. Gente, Piranhas é uma cidade histórica localizada no sertão do estado de Alagoas, nas margens do Rio São Francisco. Nossa, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Prepare o protetor solar, porque aqui é muito quente, faz muito calor. Se eu não me engano, tá 35 graus hoje, viu? Saí de Aracaju, que é onde eu moro, né? Fui até Canindé de ônibus. Vou colocar aqui o preço. Foi bem baratinho, eu achei, porque eu peguei um cupom, tá? Que é no Rota, que foi 35% de desconto. Foi muito legal o cupom. E também eu contratei um taxista para poder buscar a gente em Canindé para trazer aqui em Piranhas, porque não entra ônibus em Piranhas, tá? Fica a observação. Já prendi o cabelo porque tá um calor da gota serena, tá? Eu tô aqui no bar, quiosque Beira Rio, que é um restaurante bem pertinho da pousada onde eu estou. Tô com o ventilador aqui na cara porque tá demais, gente, o calor, sério. Eu pedi uma cerveja, tá? Porque tá muito quente. A gente pediu uma picanha na chapa, que vem arroz, feijão, tropeiro e batata frita. Custou R$ 85. Assim, acho que dá para três pessoas. Quando chegar, eu vou mostrar pra vocês se vale a pena ou não. Já chegou a comida aqui, gente. Aqui. Quem sou eu, né? Quem sou eu? Mas boa. Quentinho, tá? Batata frita também. Cidade, ela tá bem vazia porque o movimento só acontece à noite. Claro que eu vou filmar à noite também pra vocês. Nossa, tá nublado, impressão minha. Era só a cama desfocada. Mas bora lá. A cidade é toda colorida. Amanhã daí, gente, daqui eu tô vendo uma escada. Não sei quantos degraus tem.
que a gente vai almoçar amanhã no restaurante, né? Dia das Mães, porque eu fiz a parceria com o restaurante. E, gente, degrau tem, viu? Nossa Senhora, eu vou mostrar pra vocês. Mas tem a opção também de táxi. Aqui não tem Uber e também não tem 99, tá? É só táxi. Esse barulho. Convido. Ele falou que a cidade tava vazia de manhã. Um barulho desse. Enfim, aqui tem uma igreja lá em cima. Vou mostrar uma foto aqui pra vocês. Tem várias escadas, como vocês estão vendo. Só que a igreja, ela abre em ano e ano. Ou seja, ela só abre em outubro, em temporada. Então, pra quem quer ver a paisagem, né? Ver a igreja por fora, é de que suba e tal, mas... É porque amanhã eu vou subir outras escadas pra poder ir pro restaurante, como eu disse a vocês, né? Mas enfim, eu estou aqui pensando se eu subo ou não subo pra ver a igreja. Minha mãe quer subir, já minha irmã não quer. Vamos lá. Bom, gente, já chegou a noite, né? Deu uma descansada rapidinho com minha mãe e com minha irmã. Agora a gente vai jantar numa ruazinha que tem vários bares e restaurantes. Gente, aqui tem pizza, comida japonesa, também tem petisco, vários tipos de bebidas. Tá? Deixa eu ver o que tem mais. Tem mais o que, Vão? Risoto, lasanha. Ah, sim. Aqueles pratos. Risoto, lasanha, filé. Enfim, eu acho que tem tudo completo aqui. O local não é grande, mas também é pequeno. É bem aconchegante. Tá, tá lotado, gente. Lotado mesmo. Já outro dia, e nesse dia é o dia das mães. Já dei parabéns para a minha. E acordei com essa vista. Pera aí. Incrível. Agora a gente vai tomar café da manhã. Vou mostrar para vocês como é o café da manhã dessa pousada. E olha, eu estou amando essa pousada. Sério, minha cara tá inchada. Perdão, porque eu acabei de acordar. Hoje a gente vai fazer os passeios dos cânions. Acabei de acordar, como eu falei pra vocês, já vou tomar café da manhã. Depois de tomar o café da manhã, vou me arrumar pra poder passeio. Olha só, ele é bem grande, né? Minha irmã já deixou já o bilhetezinho, né? Que a gente comprou no catamarã, na recepção, pra gente já poder entrar. E é isso. Já entrei no catamarã, né? Entreguei aquele voucher. E agora a gente vai fazer o passeio, que dura uma hora pra ir e uma hora pra voltar. O catamarã tá louco. Com minha mãe, com minha irmã e com a amiga da gente que fizemos aqui agora. E bora lá! Paga 20 reais por pessoa, tá? Tem que vir com o boleto, com a vida e o capacete com os caloquinhos. Já estou
estamos aqui. A cabeça. Aqui. Deixa eu baixar a cabeça. Se não bate a cabeça, Lai. Aqui você tá. Pera aí. O barquinho tá alô? Será? Ai, minha bunda tá queimando, gente. Muito lindo, vale super a pena você pagar 20 reais pra poder conhecer. E claro que eu entrei no rio, são 10 metros de profundidade, entrei com a boia, gente, entre com a boia, tá? Não se arrisque não. Entrei no rio, né? Tomei todo cuidado pra não melar a minha maquiagem, mas uma criança colocou aqui. Eita, não! E é isso, vou assim pro restaurante, almoçar, tudo bem. Exatamente, eu tô do lado esquerdo, é a Lagoa, do lado direito, esse é o Canidebra, não sei, né? Oi gente, eu agora tô aqui no Museu Max, que é um museu histórico. Minha irmã queria passar aqui, então estou aqui. Tá. É um museu que mostra como era o trabalho de antigamente, como é que o povo fazia e tudo mais. Olha só essa imagem aqui. Uma coisa que eu aprendi aqui, não se chama fóssil, tá? É esqueleto. Pois é, a minha vida toda eu falei fóssil, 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 gente já morreu, né? Mas é esqueleto. No caso, só de humanos. Falei. Esses aí são os humanos, são considerados esqueletos. Já os animais, essas coisas assim, são fósseis. E também pelo tempo, esses são considerados novos. Por isso que não são fósseis também. Vai, dica. Gente, estou aqui agora no restaurante chamado Flow de Cago. Você pode subir essa escada aqui enorme, você pode vir de táxi. Eu vim com o André, o taxista, vou deixar mais uma vez o contato dele aqui. Enfim, que se você quiser enfrentar a escada, ok, mas não enfrentei não, eu vim com ele. Restaurante. Você vê a cidade toda. Gente, chegou aqui a bebida, que é nevada de limão. Bora experimentar? Tá bem geladinho, eu acho. Ai, muito bom. Sério. Só não tem álcool porque eu... não posso, né? Mas tá perfeito. Chegou aqui, camarão cremoso com arroz, purê e batata palha. Vamos experimentar. Purê. Olha os cabelos. Muito bom. O camarão tá bem delicioso. Sério. Tá bem. E é grande o camarão, viu? É bem grande. Foi o sorvete de sonho de valsa em brownie. Já peguei um pouquinho aqui, né? Que eu gravei pro Instagram. Foi um rios. Bora lá. Eita. Peguei muito agora. Nossa. Tá muito bom. Muito bom mesmo. Um brownie não tá enjoativo. Tá delicioso. Adorei o almoço, a entrada também, a bebida, tá? E a vista, né, gente? Nem se fala que é a coisa mais linda, então, mas super feio, vocês virem pra cá. Agora vamos descer essa escada, porque na ida, né, a gente veio com o André, como eu disse, e agora vamos descer. Porque descer é muito mais tranquilo, né, gente? Então, de boa. Cheguei do passeio, né, já estou aqui na pousada, na cadeira de balanço, e olha a vista, gente. Incrível, né? Nossa, muito gostosa, pousada muito. Só vem, gente, só vem. Vamos, aí, balance. Que cara de pau você, viu? Que eu saiba, hoje é meu dia, ai. Né, seu? Ai! Ai!
casa. Eu amei minha viagem, foi incrível. Minha mãe também adorou, minha irmã também. Enfim, já sabe, né? Qualquer dúvida, só mandar mensagem aqui no chat ou lá no meu Instagram. Um cheiro, até a próxima.